Hoje, morar em Portugal está nos sonhos e nos planos de muitos brasileiros. Os portugueses são de fato um país irmão mesmo. A gente sente isso quando está vivendo lá. No mês de junho, a Cidade das Artes da Barra da Tijuca será mais uma vez palco do mais esperado acontecimento português do Brasil. Portugal 360. Essa relação de amizade, de amor, de carinho, que no de hoje é muito antiga. Uma imersão no país luso por todos os seus ângulos. Na cultura, no turismo, na gastronomia, negócios, esporte, lazer, educação e na música. E também o Portugal que tem universidades de um grande ranking para os estudantes brasileiros que querem estudar fora do Brasil. E é isso que nós estamos aqui a mostrar. O objetivo do evento é mostrar aos cariocas uma nova visão de Portugal, apresentando um país genuíno, autêntico, diversificado e moderno. Nós temos que voltar às nossas origens, porque Portugal fez parte da nossa cultura, nós temos isso no nosso DNA. TV Max estará transmitindo ao vivo os destaques deste mega evento. Não percam, Portugal é o melhor destino do mundo.